Quem shippou Bárbara Borges e Irã Malfitano em A Fazenda 14 estava certo. Após muitos rumores, os dois confirmaram que estão juntos no dia 1 de janeiro de 2023. A gente vai falar melhor sobre este romance. Eu sou o Neto Lucon e este é o Netuno Pop. Bárbara Borges e Irã Malfitano assumiram que estão juntos. Nas redes sociais, eles publicaram várias fotos e vídeos que confirmaram os rumores de que eles passaram um Réveillon lado a lado em Copacabana, Rio de Janeiro, e que agora formam sim um casal. Ao compartilhar as imagens, Bárbara Borges escreveu: "Meu melhor amigo é o meu amor", remetendo à música Velha Infância dos Tribalistas. O meu melhor amigo é o meu amor. A relação de Irã e Babi é curiosa. Eles são amigos há mais de 20 anos, estrelaram novelas e fizeram outros trabalhos juntos. Contudo, nunca se envolveram amorosamente até onde se sabe. Contudo, ao serem confinados no reality show A Fazenda 14, os dois fizeram parte do mesmo grupo e estavam unidos. Não demorou para que o público começasse a shippar os dois, e o fato deles solteiros dormirem na mesma cama levantasse suspeitas dos adversários de um possível romance. Antes da final de A Fazenda, eles deram um beijo na piscina. Irã acabou ficando em terceiro lugar no reality show e Bárbara Borges foi a grande vencedora. Eles até disseram em entrevistas que só tinham uma grande amizade. Poderia sim ter acontecido, mas a gente esteve muito próximos o tempo inteiro e não aconteceu. O que aconteceu foi o desabrochar de uma grande amizade. Longe das câmeras, pode haver um novo casal? Não. Pode ser, não sei, a vida é tão surpreendente. Muita água pra rolar debaixo dessa ponte, Babi. Então. Contudo, longe das câmeras e nos vários encontros que eles tiveram pós-reality show, uma chama diferente se acendeu e eles estão juntos para o delírio dos fãs. Vários artistas e ex-colegas de A Fazenda 14 parabenizaram pelo namoro. Tati Saki soltou: "Passada". O Shai comentou: "Que amor. Amo muito vocês, muito, muito, muito". A Kayline vibrou: "O amor vence". A atriz Beth Goulart desejou um feliz 2023 aos dois, chamando-os de amados. Thierry Figueira encheu de corações. Drica Marinho disse: "Aí sim, estávamos esperando esse momento. Feliz 2023. E o Thomas Costa comentou: "Viva o amor". Me encantou e vocês encantou o Brasil, nosso envolvimento, e de uma forma muito pura, porque foi a amizade mesmo, né, que todo mundo viu, e achei muito bacana, tô achando incrível ver como se envolveram com nós dois. E de fato, eu vou até abrir aqui assim, eu comecei a ver tantos vídeos lindos nossos, que eu até falei com o Luiz, eu falei: "Gente, eu tô torcendo por eles". Aquela visão de fora, e falei assim: "Gente, que lindo, cara. Tô torcendo por esses dois". E aí, o que acharam do casal formado por Bárbara Borges e Irã Malfitano? Também acham que de uma grande amizade pode surgir um grande amor? Deixa aqui nos comentários. Por enquanto é isso, beijão, até mais, tchau!